Hoje, nós vamos continuar com as anemias, que são caracterizadas por hemólise, né, as anemias hemolíticas. Dentro dessas anemias hemolíticas, nós sabemos que nós temos um grupo bem grande, né, de anemias. Nós já falamos sobre as membranopatias e enzimopatias, e hoje nós vamos falar de hemoglobinopatias, tá? As hemoglobinopatias, elas são divididas em dois grandes grupos aí, as quantitativas e as qualitativas. Nas quantitativas, o nosso problema aí é na quantidade, na produção da cadeia, das cadeias aí de globina, tanto alfa quanto beta, como delta, como gama, qualquer uma separadamente, tá? Esse defeito quantitativo, ele vai ser causado por algumas alterações nesses cromossomos, dentre eles, né, a deleção, né, de praticamente quase que o gene inteiro. Nos qualitativos, né, nós temos as variantes de globina, né, hemoglobinopatia S, a C, SC, AS, SS, D, E, e assim por diante, tá? E da qualidade, quando a gente fala de defeito de qualidade de hemoglobina, a gente está falando de mutação, tá? Então, ocorre uma mutação nessas cadeias de globina, que é a proteína que forma a hemoglobina, tá? Lembrando que a hemoglobina é um tetrâmero, né? É uma molécula formada por quatro proteínas, né? A principal que a gente tenha duas alfas e duas cadeias betas, já vamos comentar sobre isso. E hoje a gente vai falar dos defeitos quantitativos, ou seja, das talassemias. Ok? Então, a talassemia é uma anemia que é caracterizada por um problema, né, na diminuição dessas cadeias de globina. Então, um grupo homogêneo de doenças, né, todas elas genéticas, caráter hereditário, tá, em que vai afetar vai afetar a cadeia que ela está acometendo. Por exemplo, tenho alfa-talassemia, quando eu tiver alterações de cadeia alfa, beta-talassemia, quando eu tiver de cadeia, problemas na cadeia beta, quantidade de cadeia beta, tá? Então, quando eu tiver falta de cadeia beta, ela vai ser substituída pela alfa, e quando eu tiver alfa, ela vai ser substituída pela beta, pela delta, pela gama, tá? Mas as duas principais é alfa e beta, e aí a gente vai fazer a discussão aí dessas duas variantes, tá? Dessas variantes, não, desculpe, dessas duas, desses dois problemas quantitativos aí da talassemia. Então, eu vou explicar um pouco sobre, né, cada um. O nosso negócio é exame de laboratório, tá? Mas como o diagnóstico genético é muito importante nos casos de talassemia, principalmente talassemia alfa, né? Então eu sempre falo um pouco do que pode causar essas talassemias. Então, gente, as talassemias beta, por exemplo, ela pode ser dividida em heterozigoto, intermediário e homozigoto. A gente vai ver alguns slides para frente que o gene, eu tenho dois genes que codificam para a hemoglobina beta, tá? E por alguma razão, esses genes não vão se transformar em proteínas, né? Nós sabemos que o nosso DNA, deixa eu só colocar uma caneta aqui, nós sabemos que a função do nosso DNA é fazer um RNA mensageiro, certo? E esse RNA mensageiro, ele tem que se transformar numa proteína, né? E essa proteína, no caso, é a globina que a gente está falando aqui. Então, o que que pode acontecer? Eu tenho lá esse DNA, lembrando, né? Dupla fita de DNA aqui. Ok. Eu posso ter, então, uma região desse DNA que sofre uma deleção, ou seja, que é deletado, que é excluído
aqui, né, um defeito genético, sofre deleção aí de vários nucleotídeos. Dentre esses nucleotídeos que ele sofre deleção, aí está dentro, né, do gene da beta. Então, eu não vou ter uma das primeiras causas aí, são essas deleções, e essas deleções me impedir de formar aí o RNA mensageiro, tá? E aí, se eu não tenho gene lá no DNA, não tem como eu passar isso, né, para RNA mensageiro, que não vai formar a nossa proteína de terciária aqui, que é a hemoglobina beta, ok? Um dos primeiros problemas são essas deleções. O segundo problema, tá, ele está como eu vou produzir o RNA, né, eu tenho o RNA mensageiro, só que esse RNA mensageiro não é funcional. Ou seja, eu formei, eu tenho aqui o DNA, tá? Esse DNA formou um RNA. Então, eu tenho, já no começo aqui, eu vou ter um erro na cadeia de DNA. Que quando eu for fazer o RNA, aqui no meio do caminho, essa mutação vai me gerar um, a gente chama de stop codon. Tá? Que é um código genético para falar que a tradução em proteína ela tem que parar. Então, ao invés de eu fazer uma proteína assim, eu não vou codificar essa proteína, né? O meu organismo não vai fazer essa proteína porque o meu organismo parou de transformar o RNA mensageiro por própria ordem do RNA mensageiro. Tá? Lá na biologia molecular, a gente sempre aprende que DNA se transforma em RNA mensageiro e RNA mensageiro se transforma em proteína, certo? E aí que algumas mutações, ou seja, troca daqueles nucleotídeos, né, adenina, guanina, citosina e timina, uma delas, pode afetar a produção do RNA mensageiro, ou seja, ele pode gerar um códon que peça, né, para que a polimerase, né, para de transcrever aí, a parte de traduzir, na verdade, aí essa proteína. Então, eu não vou ter a produção dessa proteína. Certo? E aí, a terceira, né? E aí também, além do stop codon, né, eu posso ter inserção ou deleção de nucleotídeos aqui dentro dessa cadeia, ou seja, eu posso ter adição aqui de mais letra, A, C, G, T, por exemplo, ou eu posso ter a inserção. Então, eu posso deletar isso aqui, ou eu posso inserir. E aí, se eu inserir ou deletar nucleotídeos na minha cadeia, eu vou trocar a ordem de leitura desses nucleotídeos, que também vai fazer com que eu pare de produzir a proteína. Tá? Então, é isso aí. É a segunda razão, né, que um RNA que não é funcional pode ter um códon de parada, tá? O terceiro, ele ocorre aqui no RNA mensageiro também, tá? Esse RNA mensageiro, gente, quando vocês lerem nos capítulos lá de biologia molecular, para quem tiver mais curiosidade nisso, o nosso RNA mensageiro, ele tem, né, vou trocar a cor aqui da caneta para ficar mais didático para vocês. Ele tem duas regiões dentro do RNA mensageiro, tá? Que são, a gente chama de introns, tá? Que é esse verde. E a gente tem o branquinho aqui, que a gente chama de exon, né? A gente tem três exons aqui, tá? Tem acento aqui, não é? O que que acontece? A gente tem o nosso RNA, então isso aqui é um RNA, né? Ele sofre uma condição chamada de splicing, né? Eu acho que se escreve dessa forma, splicing, em que ele retira os introns.
Porque o intron é a parte que não codifica nada para proteína. E aí, o que que ele faz? Nosso RNA mensageiro só tem os exons aqui. E isso aqui que transforma lá na nossa proteína. Então, o nosso terceiro motivo das talassemias beta, né, da causa das talassemias beta, é uma mutação entre essas regiões de reconhecimento do que é intron e o que é exon. E aí o meu RNA mensageiro acaba saindo com intron e com exon, e aí ele não vai se transformar em proteína também. Tá? Então a gente tem esses três mecanismos aí, são mecanismos de deleções. Eu posso deletar, né? Repetindo aí, eu posso deletar toda a região, né, que codifica para a proteína de beta ou parte dela. Eu posso ter um RNA que não funciona. Esse RNA pode ser causado por mutação pontual, que vai ter um stop codon, ou uma deleção de 4, 5 nucleotídeos, ou inserção de 4, 5 nucleotídeos, que também vai mudar a ordem da leitura da minha proteína, né, do meu RNA, que não vai formar a proteína. E eu posso ter ali essas mutações entre introns e exons, né, entre parte que codifica para a proteína e parte que não codifica para a proteína. Ah, qualquer coisa, quem tiver alguma dúvida em relação a introns e exons, né, digita lá esse mecanismo de splicing lá no YouTube, e aí vai ter alguns vídeos falando desse mecanismo de splicing, tá? Então, gente, a gente tem, dentre esses mecanismos aí de inserção, de mutação em splicing, de mutação no próprio gene no DNA, né, ou problema de stop codon, a gente tem mais ou menos 100 problemas diferentes, tá? Então eu tenho 100 motivos ali para ter uma beta-talassemia, tá, dentro dessas mutações. E é por isso que essas mutações, que essas talassemias, elas são descritas aí como heterozigoto, intermediário ou homozigoto, né? Então a gente vai ver daqui a pouco lá na frente que eu tenho dois cromossomos aqui, ó. Um que você herda do teu. Opa, sumiu. Um que você herda do teu pai, né? E um que você herda da sua mãe. Certo? Então, aí da beta eu vou ter um gene aqui e um gene aqui, um do pai e um da mãe. Quando a minha mãe me passa um cromossomo que não tem esse gene, a gente é heterozigoto. Ou seja, de dois eu só tenho um gene que vai se transformar em proteínas, tá? E aí, quando o meu pai também tem problema nesse gene, aí eu vou ser homozigoto, ou seja, eu vou ter defeito nesses dois genes. Acontece que, se eu tivesse problema, e mesmo assim, esse problema homozigótico, ele não me proíbe, né, de ter a formação de hemoglobina beta, eu vou formar uma hemoglobina, não vou formar a totalidade, mas também não vou formar, assim como a falta no homozigoto. Então, eu chamo ela de intermediária. A gente vai ver mais isso, tá? Que uma é até 6 gramas por decilitro de hemoglobina, a outra vai até 10 gramas por decilitro. Então, o intermediário é uma homozigose, mas um pouco mais leve, né, em relação ao homozigoto, tá? Nas talassemias alfas, a gente vai falar ela primeiro, então já vou explicar daqui a pouco. Elas podem ser definidas como alfa talassemia 1, quando eu tenho, né, a deleção de um gene, alfa 2, quando eu tenho dois genes, doença de hemoglobina H, quando eu tenho deleção de três genes, e doença de Bart, hemoglobina de Bart, quando eu tenho a deleção de quatro genes, tá? Diferente aí que eu desenhei da hemoglobina beta, a hemoglobina alfa, eu tenho, meu pai me passa dois genes e a minha mãe me passa dois genes, tá? Então eu posso ter problema em um, eu posso ter problema em dois, eu posso ter problema em três, ou eu posso ter problema em quatro, tá? Então eu posso ter quatro problemas aí em relação à talassemia alfa, e lá na beta eu só tenho dois, né? Então, se eu tenho a deleção de 1 é alfa-talassemia, 1. Se eu tenho a deleção de 2, alfa-talassemia, 2. Se for 3, doença de hemoglobina H. E se for 4, doença de hemoglobina de Bart, que é incompatível com a vida, né? Então, vamos lá.
Tá? E a delta beta-talassemia é os dois genes problemáticos, né? Tanto da delta, que está lá na hemoglobina A2, quanto a beta, que está na hemoglobina A, né? Então, essas duas vão ter problemas. Mas eu vou concentrar os estudos de hoje na alfa-talassemia e na beta-talassemia. Certo? Bom. Aqui, deixa eu trocar a cor da caneta. A gente está observando quais são as nossas três hemoglobinas que a gente tem no nosso organismo. A gente tem a hemoglobina A, ou A1, que é entre 95 e 97% da minha hemoglobina total. A gente tem a hemoglobina A2, que é entre 2 e 3% da hemoglobina total, e a hemoglobina F, que é a hemoglobina fetal, que adultos têm 1% dessa hemoglobina fetal. Tá? Só para ficar bem claro para vocês entenderem aqui, é que a gente tem aqui uma hemácia, e dentro dessa hemácia, gente, eu tenho as três hemoglobinas. Ah, não é que eu tenho uma hemácia com hemoglobina A, né? Não é que 95% de todas as minhas hemácias é A, de todas as minhas outras hemácias é A2, não. Tá? Dentro da mesma célula, eu tenho três tipos de hemoglobina. Se eu puder abrir a célula e observar, né, quantificar, dentro dessa célula eu vou ter 95% do total dessa hemoglobina dentro da hemácia de A, hemoglobina A, né, 2 a 3% de hemoglobina A2 e até 1% de hemoglobina F. Tá? Ainda tudo dentro da mesma célula. Tá? E aí, gente, a gente tem a fórmula da hemoglobina. Né? Então, aqui, ó, a gente é um tetrâmero, como eu falei para vocês. Então, a gente divide aqui a molécula em quatro. Né? E aí eu tenho a principal hemoglobina, que é a hemoglobina A. Eu tenho duas cadeias alfa e duas cadeias beta. Por isso, alfa 2, beta 2. Então, duas cadeias alfa e duas cadeias beta. Quando eu tenho beta talassemia, é só a hemoglobina A que vai ser alterada, né? Que vai deixar de produzir, porque deixar de produzir ou produzir menos, né? Claro, não a hemoglobina A inteira, mas a cadeia beta. E aí, gente, nós temos a cadeia beta apenas na hemoglobina A. O azar é que 95% da nossa hemoglobina é A. Tá? Então, quando a gente tiver uma beta-talassemia, a gente vai afetar a hemoglobina A. O que que vai acontecer com a hemoglobina A? Isso aqui que está retratado na figura aqui abaixo, né? Aqui a normal, ó. Duas cadeias alfa e duas cadeias beta. Quando eu tenho a substituição de três, né, cadeias, lá três cadeias, eu vou ter a substituição de alfa por beta. Então, eu vou ter ali, ó, beta 4, quatro cadeias betas, né, ao invés de ter essas cadeias alfa, tá? E aí ele vai. E se for recém-nascido, né, ele vai ter ali a substituição de, ó, aqui no recém-nascido, que é hemoglobina fetal, tá, gente? Que é aquela hemoglobina F, alfa 2, gama 2. Tá? Então, eu tenho alfa e tenho gama, duas cadeias alfa e duas cadeias gama. A gente deixa de ter a partir de alguns dias depois da gente nascer, a nossa hemoglobina, a F vai se transformando em hemoglobina A. A gente vai tendo a substituição da hemoglobina F pela hemoglobina A. Por isso que a gente vai ter 95% de hemoglobina A. Tá? O recém-nascido é o oposto, ele tem muito mais cadeias de hemoglobina F. Tá? Por isso que aqui embaixo, toda vez que eu falar de hemoglobina de Bart, eu estou falando de recém-nascido. Tá? E toda vez que eu falar hemoglobina H, eu estou falando de adultos. Certo? Então, nos adultos, eu vou ter uma concentração
maior de hemoglobina H, no caso das alfa-talassemias, e no recém-nascido, como eu tenho mais hemoglobina fetal, eu vou ter o predomínio de hemoglobina de Bart, que são quatro cadeias gama. Tá? Então, a gente chama, vocês vão olhar na literatura aqui como beta-4 e aqui como gama-4. Tá? Beta-4, chamada de hemoglobina H, é por isso que é a doença da hemoglobina H, tá? E gama-4, tá? A hemoglobina de Bart. Aí. É, mas também, tá, gente? A gente vai ter a formação, ó, só para o entendimento. A gente, ó, o normal era alfa 2, beta 2, né? Então eu posso ter uma cadeia alfa e três cadeias betas, tá? Eu posso ter as quatro cadeias beta. Então eu posso ter isso aqui também, né, na formação de hemoglobina. O que que vai depender eu ter ou não? Né? É, a quantidade de cadeia beta que eu tenho direção. Eu vou ter problemas ali. Cadeia, desculpa, tanto de cadeia alfa que eu vou ter deleção. Quanto mais cadeias alfa, mais grave vai ser essa anemia. Certo? Então, vou repetir. Quanto mais deleções eu tiver, o normal, ó, é alfa-alfa do pai, alfa-alfa da mãe. Tá? Então, eu posso ter uma deleção, tá? Eu posso ter, que é representado pelo sinal negativo, duas deleções. Eu posso ter três deleções ou eu posso ter quatro deleções, tá? Então a gente vai ver uma por uma aqui os sintomas e o que que representa isso. Quanto mais cadeias eu tiver aqui deletada, maior vai ser a concentração de hemoglobina beta-4 que eu vou ter, no caso de adultos, e gama-4, no caso de recém-nascido. A gente vai voltar algumas vezes nesse slide, tá? Só para mostrar para vocês aqui, né? Essa fórmula. Então, eu quero que vocês anotem aí agora a hemoglobina A, alfa 2, beta 2, hemoglobina A2, alfa 2, delta 2 e hemoglobina F, alfa 2 e gama 2. No caso da hemoglobina beta, gente, eu falei que a gente só vai ter aqui a alteração da hemoglobina A, porque é só a hemoglobina A que tem cadeia beta. Agora, no caso da hemoglobina, da talassemia alfa, olha só que engraçado, eu vou ter problema em todas as cadeias de hemoglobina, tanto na A, quanto na A2, quanto na fetal. Tudo bem até agora? Enquanto que lá na beta-talassemia, ó, eu só vou ter aquela questão de heterozigoto, quando eu tenho a deleção de um gene, homozigoto, quando eu tenho a deleção de dois genes. E aí, gente, lá na alfa, a gente viu que quando eu tenho falta de cadeia alfa, eu vou substituir por cadeias beta. E aqui, ó, na beta-talassemia, né, eu diminuo a produção de beta. E aí ele vai fazer o quê? O meu organismo vai substituir por cadeias alfa. Então eu vou ter, ó, o normal é alfa 2 beta 2. Então eu posso ter, ó, três cadeias alfa ou eu posso ter quatro cadeias alfa. Então aqui quando eu tenho a deleção dos dois genes eu chamo de homozigoto. Quando eu tenho deleção de um gene só eu chamo de heterozigoto. Tá, e aí tem um intermediário no meio que, na verdade, é um homozigoto que ainda produz algumas cadeias de hemoglobina. E aí, o que que a gente vai encontrar num paciente com talassemia? Tá? Então, muita atenção agora, que é o que vai começar a aparecer lá nos casos clínicos. Tá? Então, ó, nos exames de laboratório, vou ter hemácias hipocrômicas e microcíticas. Ou seja, eu vou ter aqui, ó, CHCM, tá? Na hipocromia, abaixo do valor de referência, tá? E VCM também abaixo do valor de referência. Uma questão que vale a pena falar é que algumas hemoglobinopatias aí, quanto mais leve ela for, ela pode ter o CHCM normocrômico, tá? Por isso que na nossa classificação, lá no começo, quando nós estudamos as anemias hipocrômicas, tá? E aí eu tinha as anemias hipocrômicas com ferro sérico normal, as hemoglobinopatias estavam dentro, né? A talassemia e as hemoglobinas anormais.
E aqui eu estou falando para vocês que elas são hipocrômicas. Tá? Então, aqui eu estou falando que é hipocrômica, e aí deu, na classificação eu falei para vocês também elas eram normocrômicas, elas aparecem nas normocrômicas também. Então, dependendo aí da não severidade dessas anemias, elas vão se apresentar também como normocrômicas. Tá? Mas a microcitose é evidente. Tá? E aí, ó, toda vez que vier um VCM abaixo de 70 fentolitros, a gente já desconfia. Né? A gente vai ver ali, ó, VCM de 60, VCM de 63, tá? E aí a gente já desconfia de talassemia. Então, não podemos afirmar nada, mas nós desconfiamos. Então, aqui uma lâmina, né? Aqui na parte de baixo a gente tem uma lâmina com hipocromia, tá? Lembra que a gente aprendeu que a gente observa essas células hipocrômicas pelo aumento do halo central, tá? Então, isso significa que a concentração de hemoglobina no interior dessas células diminuiu. A gente vê uma resposta, né? Aqui, o que é muito, muito, muito observado nos hemogramas e na contagem de reticulócitos, no índice de reticulocitose, é que, assim como as outras anemias hemolíticas, a gente tem uma resposta aqui nessas talassemias, tá? Uma resposta acima de 2,5 de índice de reticulocitose, ok? E aí, na coloração de Romanowski, tá? A gente vai ver o quê? Ah, esses macrócitos policromáticos, policromasia. Tá? Então a gente vai ter policromasia. Nada mais são do que reticulócitos, né? Mas a coloração de reticulócito não é a de Romanowski, que é a coloração de azul de Crescil brilhante. Então, como a gente tem aqui a coloração de Romanowski, eu vou falar que é policromasia. Então, a gente tem presença de policromasia que vai indicar uma resposta medular que tem que ser confirmada pela contagem e número de reticulócitos. Tá? A gente vai observar também nesses pacientes, ó, a diferença de tamanhos dessas células, que é a anisocitose, e essa anisocitose também, né, vai dar um aumento de RDW. Tá? Então a gente vai ter anisocitose aí. A gente vai ter também, né? Aqui é só para mostrar para vocês, né, que uma hemácia normal, ela é mais ou menos do tamanho que a gente já viu lá, o tamanho do núcleo de uma prática, né, o tamanho do núcleo de um pequeno linfócito, por isso a gente vai classificá-la como microcítica, porque ela está menor do que o núcleo do linfócito, ou seja, a hemácia está menor do que o normal, do que o tamanho normal, do que o volume normal delas, tá? Isso vai dar anisocitose, que vai alterar também o RDW. Então, sempre lembrando que essa é uma anemia responsiva, é uma anemia regenerativa, tá? Ou seja, porque a medula está respondendo aí a falta de hemoglobina desse paciente. Vamos ter também, ó, hemácias em alvo, né? Chama de leptócitos ou target cells. Essas hemácias em alvo são provocados aí porque a gente, quando eu, né, agora vem a jogada lá das talassemias, né, por que que as talassemias provocam uma anemia, né? Porque a gente tem a precipitação, toda vez que eu ligo uma molécula de hemoglobina fora do seu estado normal, né, que é hemoglobina A, alfa 2, beta 2, então eu tenho a deleção do que a gente está falando aqui agora, por exemplo, de alfa talassemia, né? O que que vai acontecer? A hemoglobina vai perder a instabilidade. Quando ela perde a instabilidade, ela precipita dentro da hemácia. Essa precipitação vai causar essas ondulações aqui, ó, bem no halo central dessa hemoglobina. E é aí que ela vai ser reconhecida pelo sistema retículo endotelial, né? Baço quando eu tenho casos mais leves e baço e fígado quando eu tenho estados em que a maioria das minhas hemácias estão apresentando um formato anômalo, tá? Então, os leptócitos, ou seja, as hemácias em alvo, target cells,
são características aí de talassemias. Observação: não é porque tem leptócito na lâmina talassemia, tá? Nas talassemias eu tenho uma predominância de hemácias em alvo, mas também eu vou ter aquelas outras coisas que a gente estudou antes: microcitose, hipocromia, anisocitose, poikilocitose, tá? E mais do que 25, 30% de hemácias em alvo aí. E uma condição extremamente importante, né, que nós já vimos, né, ó, ponteado basofílico ou basófilo, tá? É aí que a gente vai diferenciar as talassemias das deficiências de ferro, das anemias ferropênicas, tá? Então, quando a gente olha, daqui a pouco a gente vai ver um hemograma, a gente tem dois hemogramas, né? Um de uma atividade e outro que uma professora nos cedeu, né? Que ela tem talassemia, ela não se importou em falar que tem talassemia, né? Já mandei lá no grupo da manhã, e aí a gente vai discutir hoje, né? E aí a gente vai ver que tem a característica de encontrar ponteado basófilo no interior dessas hemácias, tá? Esses ponteados basófilos, eles são precipitação aí de grumos de RNA formados lá, né, quando os eritroblastos estão para perder o núcleo, né? E aí, o que que acontece? O nosso organismo, lá mesmo na medula óssea, retira essas células. Não deixa com que essas células maturem. Algumas passam, vão para a corrente sanguínea, que é o que a gente vê, e automaticamente, na primeira passagem dela pelo baço, essas células são retiradas. Porém, a maior parte delas são retiradas aí da própria medula óssea, que é um órgão do sistema retículo endotelial, que tem essa capacidade de retirar. Quando isso acontece, além do que deve acontecer fisiológico, né? Que a gente mesmo a gente não tendo doença nenhuma, a gente tem a retirada de algumas células, tanto da corrente sanguínea quanto lá da formação da eritropoese, mas quando isso ocorre a mais do que deveria acontecer, a gente chama isso de eritropoese ineficaz. Ou seja, eu tenho a eritropoese, mas ela não está conseguindo suprir o meu organismo. Ela está ineficaz. Ela está produzindo células com defeitos, e essas células com defeitos já estão sendo retiradas da corrente sanguínea, da própria medula óssea. Tá? E vamos voltar a falar nisso daqui a pouco, porque isso aí vai acarretar em alguns problemas, principalmente problemas ósseos desse paciente, tá? O que vai determinar aí alguns sinais e sintomas desse paciente. Então, viu lá um hemograma, né? E aí tá em dúvida: ah, será que é uma talassemia? Será que é uma anemia ferropênica, né? E aí a gente tem duas características principais, tá? Três, mas às vezes a gente não encontra as três, né? O laboratório não informa essas três, né? Porque uma outra não pode aparecer. Mas eu vou falar as três, tá? Que é o ponteado basófilo, que tem nas talassemias, mas não tem na deficiência de ferro, tá? Vai ter hemácias em alvo acima de 25, 30%, né, que geralmente aí é formado em duas ou três cruzes, tá? Mas como isso é subjetivo, tá, gente? É bem subjetivo, então às vezes tem uma cruz lá e tem bastante célula, tá? Mas entre duas e três cruzes aí de células em alvo, tá? E a grande importância é a hemoglobina abaixo de 70. Tá? Hemoglobina abaixo de 70, com RDW podendo estar elevado ou normal, dependendo da evolução, tratamento da doença. Geralmente as pessoas são tratadas, né? As pessoas, elas não saem com beta-talassemia sem tratamento, não, porque se não tiver tratamento, a pessoa pode chegar à morte. Ok? Então, vamos lá. Ó, aí tá o ponteado basofílico, tá? A gente tem duas coisas, né? O ponteado basofílico e o precipitado de hemoglobina H. A diferença é que também o precipitado de hemoglobina H, ele se parece um pouco do ponteado basofílico, mas a gente só consegue identificar ele com a coloração supravital, que é o azul de Crisil brilhante. Tá? Então, mesmo lá que faz a coloração para reticulócito. Então, toda vez, né,
Você vai pegar lá uma anemia que está respondendo, vai, que é, né, no caso, a talassemia, vai estar respondendo, a medula vai estar respondendo, né, mesmo que não sendo ineficaz, mas está respondendo. Você vai fazer a contagem de reticulócito e aproveitar e observar aí a presença de ponteado basófilo ou ponteado basofílico, que é uma grande característica aí das talassemias, tá? Pode ser ali o tchan para diferenciar das anemias por deficiência de ferro. Tudo bem até agora, pessoas? Tudo certo? Qualquer coisa, por favor, tá? Pare na hora. Pode parar em qualquer momento aí, a gente vai estar tá explicando para vocês. Então, vamos começar a explicar as variantes, tá? Da hemoglobina, da talassemia, desculpa, alfa. Tá? Então, nós vimos, né, que a talassemia, deixa eu ver a cor que está aqui, está vermelho. Então, nós vimos que a talassemia alfa, tá? Nós temos aí, todos nós, né, quatro genes, ó, um está representado aqui com o vermelho, tá? A gente tem quatro genes da hemoglobina, aqui, um, dois, três e quatro, de genes que codificam para a hemoglobina alfa, tá? Dois doados pelo pai, dois doados pela mãe, essas são as condições normais. E aí eu posso ter a nossa primeira variante, tá? Aqui está escrito que lá no cromossomo 16, blá, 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 blá. A beta, delta e gama é lá no cromossomo 11, tá? Então, ó, cromossomo 16. Eu posso ter a nossa primeira variante, ó, que eu tenho um gene aqui, aí eu tenho dois e eu tenho três. Ou seja, eu tenho a falta de um dos genes. Então, aí entra a nossa primeira variante, que é aquela que tem um sinal negativo, um alfa e dois alfa. Ou seja, dois alfas lá, aqui nesse caso da mãe, me passou o cromossomo com a quantidade certa, né? E eu posso ter a deleção aqui nesse cromossomo, né? Era para estar o vermelhinho aqui, por aqui, ele foi, ou está deletado. Tá? Que a gente está falando de deleção, mas vamos lembrar que deleção é um dos fatores. Eu posso ter o gene ali, né, a presença do gene, mas ele está com defeito, ou ele vai produzir pouco, ou ele não vai produzir, ou ele produz uma proteína anômala. Tá? Ó, então vamos lá. Aí eu vou ter a nossa segunda variante, né, ó, que eu tenho aqui. Uma, eu tenho aqui duas, mas o meu pai me passou um gene, né, que vem acompanhando a família dele aí há muitos anos, que não possui aí as outras duas cadeias. E aí a nossa outra variante, que é negativo, negativo, alfa, alfa. Tá? A outra variante que a gente tem, ó, um apenas. Tá? Então, tanto o pai quanto a mãe carregam, né, o cromossomo com a deficiência dessa hemoglobina. Então, a gente vai ter um resultado assim, ó, três sinais negativos, né, e um alfa. E a gente tem a quarta variante aqui, tá? Que aí eu já não vou ter nada de cadeia alfa, tá? Quatro sinais negativos. A gente vai ver que isso aí é endopsia fetal. Né? Se há a existência de um recém-nascido, ele vai morrer poucas horas depois do parto, tá? Quando não morre intrauterino, incompatível com a vida na alfa-talassemia. Se eu não tenho gene, eu não estou produzindo a hemoglobina alfa. Tá? E aí, nesses casos, a gente vai ver daqui a pouco, que a gente vai ter, né, a hemoglobina de Bart. Ok? Vamos lá. Olha só, qual a nossa primeira variante aqui, tá? Nós vamos ver variante por variante para vocês observarem os sintomas que esses pacientes podem ter. Então, variante por variante. Aqui a nossa primeira variante, como tem deleção de um gene, pode ser do pai, pode ser da mãe.
Geralmente essas pessoas, elas são portadores assintomáticos, não têm sintomas, tá? Não apresentam sintomas de anemia, mas se você pegar o hemograma dessa pessoa, pode ser que ela tenha a hemoglobina bem no limite superior. Ou seja, se o limite superior é 12 gramas por decilitro, ela vai estar ali 11,7, 11,8, 11,5, tá? Não vai ter ali uma anemia que vai atrapalhar a vida dela, não. Então, ela não tem sintomas, tá? E elas são transmissores silenciosos, ou seja, vai passar para tua prole, né? Quando vai passar para a prole aqui o cromossomo do pai. Esqueci que eu coloquei canetinha branca, eu vou fazer aqui por cima, né? Aqui o cromossomo do pai, né? E aí vão ser transmissores silenciosos. Vão apresentar aí cerca de 2% de hemoglobina de Bart. Então, a gente sempre falando aqui no caso de recém-nascidos, tá, gente? Lembrando que a hemoglobina A é alfa 2, beta 2. A2 é alfa 2, delta 2. E a hemoglobina fetal, que é a do recém-nascido, porque a gente adulto só tem 1% dessa aí, é alfa 2, gama 2. Tá? Então, lá no feto, como eu vou ter, né, a deleção do gene aqui da alfa, mesmo sendo um só, tá, eu vou ter que ter 1, 2%, né, de, que a gente chama de gama 4. Opa, ficou mal feito aqui, ó, gama 4. Ou seja, quatro cadeias gama, porque eu não preenchi aqui de cadeias alfa. Tá? Então, bem baixo, né? Não vai causar sintoma. Essas pessoas vão para a vida adulta normal. Às vezes, nunca vai saber, né, que tem talassemia, que tem ali uma variante da talassemia, variante 1, né, do transmissor assintomático. E aí, não, nem aparece, né, na eletroforese. Eletroforese é o exame que a gente faz para detectar as doenças da hemoglobina, né, as hemoglobinopatias, tanto as talassemias como as hemoglobinas instáveis, né, que é a SC, ST, SS, E, todas essas, né, a gente faz eletroforese. Nesse caso, pela eletroforese, a gente tem tão pouco variação na formação da hemoglobina que ele não vai aparecer na eletroforese, tá? A gente não vai ver. E aí a gente faz diagnóstico genético, marcação, cariótipo, marcação, alguma coisa aí para ver isso aí, tá? Mas não é por eletroforese, não. Tá? A segunda variante é, eu posso ter assim, tá representado assim, ou seja, um cromossomo só ter a deleção, ou eu posso também representar assim, né? Cada um, né, do pai ou e um da mãe, tá faltando um dos genes, né? Então, eu tenho os quatro locos, tenho os quatro genes nesses locais, e aí eu vou ter a deleção de dois, ok? Então, ó, essa já é a segunda, o traço talassêmico. Também vai ser uma anemia bem leve, tá? Mas aí essa já vai ser observada na eletroforese, eu vou ter diminuição da hemoglobina A, claro. Né? A maior parte da minha hemoglobina é a hemoglobina A, e ela é alfa 2, beta 2, então eu vou ter uma diminuição dessa hemoglobina aí. Tá? Então, ó, anemia leve, né? Um paciente aí com hemoglobina de 10, 9,5, 10, tá? Discreta hipocromia também, aqui não está escrito discreta microcitose, bem discreta mesmo. Tá, vai aparecer, vai ter aí de 5 a 10% da hemoglobina de Bart, se for um recém-nascido, né? Ou 5 a 10% de hemoglobina H, né? A H, vamos lá, vamos de novo. Vou escrever isso aqui sempre nos slides para vocês, ó. Alfa 2, beta 2, né? Que é a principal que a gente tem. Tá? No adulto, beta 4 é chamada de hemoglobina H. Ok? Quando a gente tem deleção aqui, ó, da hemoglobina alfa, algumas, né? Ah, professor, mas eu ainda tenho a metade do gene. Tem, claro, eles vão funcionar e vai tentar compensar a falta dos outros dois. Por isso que a anemia é leve, tá? Então, uma coisa que eu quero comentar com vocês aqui é que a gente acha que genética é matemática, né? Ah, falta dois genes, eu vou deixar de produzir 50% de hemoglobina. Não é assim, tá?
A gente tem que sempre um gene tenta compensar a falta do outro. Por isso que a gente tem sempre as anemias, desculpa, de qualquer doença que é ligada ao cromossomo X, por exemplo, né? Elas são sintomáticas no homem e assintomáticas na maioria das vezes na mulher. Por quê? Porque se eu tiver uma mutação no cromossomo X, a mulher tem dois, então um vai compensar pelo outro. O homem, como tem um X e um Y, se ele tiver uma doença ligada ao X, ele não tem como compensar, porque o outro cromossomo dele é o Y. Tá? Então, na mesma forma aqui, a gente vai ter uma compensação, por isso que mesmo faltando 50% do gene, não vai faltar 50% da hemoglobina. Tá? Ela vai estar lá com uma baixa concentração e uma parte delas, lá de 5 a 10% do total da hemoglobina das nossas hemácias, vão ser beta 4, né? Que é chamada de hemoglobina H. Tá? E aí, se for fetal, lembra que o recém-nascido, né, tem mais fetal do que A, isso vai passando de F para A devagar, é alfa 2, gama 2. Então, algumas delas vão ser gama 4, ou seja, 4 cadeia gama. Aqui é chamada de hemoglobina de Bart. Então, hemoglobina de Bart no RN e aqui no adulto. Ok? Então, essa é a segunda variante, bem tranquila também, tá? Então, discreta anemia, discreta hipocromia, 5 a 10% de hemoglobinas anormais aí. E aí já começa a ficar feia a coisa, né? Quando a gente vai para a terceira variante, que é a deleção de três genes. Então eu tenho lá, ó, meu pai já me passou, né, eu não tenho nenhum aqui dentro, né? Meu pai já me passou um gene com as duas, faltando as duas, os dois, né? Passou cromossomo, desculpa, faltando os dois genes. E aqui eu só tenho um herdado pela mãe. E aí, gente, já começa a ficar grave, né? Mas, na maioria das vezes, a pessoa tem sintomas, tem os sintomas, mas ainda é compatível, né? Ainda é compatível com uma vida normal, tá? Só em alguns casos ali que vai precisar de transfusão sanguínea, tá? Ó, alfa-talassemia com deleção de três genes, conhecido como doença da hemoglobina H. Por quê? Ó, vamos lá, vamos repetir. É hemoglobina A, alfa 2, beta 2. E aí eu vou ter o quê? Formação de beta 4, porque aí vai ser pior do que na variante 2. Né? Então, se eu tenho aqui uma hemoglobina que deveria ser alfa, alfa, beta, beta, um tetrâmero, eu vou continuar aqui um tetrâmero. Porém, as minhas cadeias alfa vão ser substituídas todas por beta, formando a beta 4, conhecido como hemoglobina H, tá? Essa hemoglobina H, ela forma cristalizações dentro da hemácia, ela precipita na hemácia. Essa precipitação vai fazer com que a hemácia seja retirada pelo baço. Então, esse processo de retirada do baço, ele é muito intenso e vai causar o quê? O hiperesplenismo, nós já conversamos aqui sobre hiperesplenismo, é quando o baço começa a trabalhar muito, tá? E aí causando a esplenomegalia, que é um inchaço do órgão. As células vão migrar, né? As células de defesa, né? Migram para o baço, vai ter um sequestro ali esplênico, tá? E aí, podendo ou não ter neutropenia, desculpa, né? Diminuição de neutrófilos. E trombocitopenia, que é a diminuição de plaqueta por essa esplenomegalia, porque ficou sequestrado lá, tanto esses leucócitos quanto as plaquetas. Tá? E aí, esse sequestro que vai causar a anemia hemolítica, né? Ou seja, anemia causada, né, por hemólise, mais ali a eritropoese ineficaz, né, que já falamos logo no começo. Então, 75% dos pacientes vão apresentar esplenomegalia, vai ter uma probabilidade ali de apresentar cálculos biliares, né? Aquela pedra, tanto na vesícula como pode ser ali, né, intra ou extra-hepático, probleminha.
mas cálculo biliar aqui geralmente na extra hepático. Presença de inclusões de hemoglobina H, e aí que eu já coloquei entre parênteses, tá? É azul de Gressil brilhante, tá? Diferenciando aí do baseado do ponteado basofílico, né? Ponteado basofílico a gente consegue, como o ponteado basofílico é relacionado com RNA, ele é corado, né, com azul, com o corante de Romanowski em azul, né? Ou seja, ele vai fazer uma coloração básica, né? Porque um ácido nucleico, então ele vai corar pelos corantes de Romanowski ácidos, básicos, né? Então vai ficar azul. Aqui a gente vai usar o azul de Gressil brilhante, porque é hemoglobina, né? E essa hemoglobina ela vai ser corada pelo azul de Gressil brilhante, e aí ela é bem semelhante, né, ao ponteado basofílico, só troca a coloração. Aí. E aí a gente tem um grande problema, né, gente? Quando a gente tem a eritropoese ineficaz, que é o que acontece nesses casos aí, dessas anemias um pouco mais graves, né, principalmente as beta-talassemias, que a gente também vai falar daqui a pouco, mas que não muda muita coisa esses problemas, como essa variante 3 da talassemia alfa, tá? A gente vai ter diversos problemas aí. Quando a gente tem essa eritropoese ineficaz, o nosso organismo ele sinaliza, né, para as células do nosso intestino absorver, deixar entrar mais do que o necessário de moléculas de ferro. Por isso que a gente vai ter uma sobrecarga de ferro pela maior absorção intestinal, tá? Então, quanto eu tenho, né, as referências demonstram que quando a gente chega ali mais ou menos aos 11 anos, a gente tem mais ou menos 1 grama de ferro no organismo, né? E essas pessoas que têm essa alfa-talassemia de variante 3 ou até a beta-talassemia, elas podem ter até 27 gramas de proteína, de ferro, desculpa, no organismo. Olha a quantidade, né? 27 vezes a mais do que o normal. Tá? E aí, essa condição, né, de ter mais, né, ferro a mais no organismo, ele vai se acumular no fígado, né, porque lá no fígado que ele vai ser armazenado, e aí pode ter um problema hepático, tá? Causado aí, né, esse problema hepático causado aí pelo acúmulo desse ferro. Tá? E aí, né, vai. Pode causar aí hepatite no paciente. Esse excesso de ferro, né, vai dar hemossiderose no tecido e hemossidenúria, tá, que pode ser o ferro, né, nas células que vão ser eliminadas na urina, né, as epiteliais são eliminadas na urina, né, a gente faz coloração com azul da Prússia, tá, e pode haver um grau de hemólise intravascular também, que a gente pode detectar pela haptoglobina. Vocês lembram do exame de haptoglobina? A haptoglobina é uma molécula proteica que está ali para não deixar a hemoglobina caminhar sozinha no nosso organismo. Ela vai caminhar ligada a uma proteína e essa proteína é a haptoglobina. Então, quando eu tenho uma hemólise intravascular, o que que vai acontecer? A haptoglobina vai diminuir. Só que é um grau pequeno de hemólise intravascular, tá, gente? Porque as talassemias, elas são de captação pelo sistema retículo endotelial. Tá? Ou seja, baço, fígado e medula óssea. Nós já conversamos sobre esse assunto. E outros vários problemas, tá, gente? Problema de débito cardíaco aumentado, vai aumentar o volume de circulação desse paciente em até 100%. Tá? O organismo vai desviar uma alta concentração de nutriente. Para quê? Para a medula, porque ela está em alta produção, mas é ineficaz. A gente vai ter uma concentração de eritroblastos pela resposta da medula, né? Alterações ósseas, expansão da medula, por aumentar essa produção, ela vai se expandir, tá? E hiperbilirrubinemia indireta, né? Então, a gente já viu sobre bilirrubinas. Então, eu tenho.
direta e a bilirrubina indireta ali, né? Indireta é aquela que partiu já depois da hemólise, tá? Então tem ali a formação de biliverdina e a partir de oxidações e redução, né? Tem da hemoglobina para biliverdina, biliverdina para bilirrubina indireta. Essa bilirrubina indireta, né? Vai tentar entrar lá no vamos só. Não tenho aqui um slide. Tá? Tentar fazer aqui no cantinho para vocês. Do quadro aqui. Então tem aqui, ó. Deixa eu apagar lá em cima, que aí eu já exemplifico aqui nesse lado aqui mesmo. A gente tem aqui. E aí, gente, a gente tem duas coisas que eu tenho que falar com vocês aqui dessa variante, né, que a gente não pode deixar de fora, tá? Então, por exemplo, ó, eu tenho aqui o fígado, eu tenho aqui embaixo a vesícula e aqui eu tenho o intestino, ok? E aqui eu vou fazer o rim, que daqui um pouquinho a gente vai usar esse rim aqui, rins, tá? E aqui fígado. Então, quem tiver dúvida nisso aqui, por favor, olhe lá o vídeo que a gente tem no canal ali que fala sobre bilirrubina. Então, gente, a hemoglobina é liberada em excesso, tá? Por que que é liberada em excesso? Lá no sistema retículo endotelial, porque é uma anemia hemolítica, tá? E aí ela vai formar a bilirrubina indireta, né? Passando ali pelo estágio, né, de oxidação, de redução, formando biliverdina, e aí forma a bilirrubina indireta, tá? E aí ela se liga lá a albumina e vai pro fígado para virar o quê? A bilirrubina direta. Ou seja, ela vai ser conjugada, tá? Ela vai ser conjugada. E aí, o que que nós conversamos sobre quando eu tenho excesso de hemólise? Que o meu fígado tem uma capacidade máxima de conjugação por hora. Então, se eu excedo essa conjugação por hora, o que que vai acontecer? A indireta começa a acumular. E aí o paciente tem icterícia. Icterícia, tá? Amarelado. Por quê? Porque o meu órgão aqui, o fígado, ele tem essa capacidade de conjugação. Como eu estou conjugando muito também, claro que eu vou conjugar muito, né? Que eu estou acima do meu limite normal, então eu estou conjugando muito, eu vou liberar aqui muita bilirrubina direta. Essa bilirrubina vai virar o quê? Principalmente estercobilinogênio e urobilinogênio. Esse urobilinogênio vai aqui para o rim e vai sair onde? Na urina. Então, gente, qual que é a característica de uma urina de um paciente com talassemia? Colúrica. Por que que ela está colúrica? Por que que ela está bem aquele escura, né? É bem característica mesmo de produção de presença de urobilinogênio. Quanto maior a minha conjugação, maior vai ser a concentração de urobilinogênio que esse paciente vai ter. Tá? Então, mais, né? Porque parte desse urobilinogênio aqui, ó, ele volta para o fígado e aí ele é eliminado. Mas parte dele, né, em torno de 10% aí, né, dependendo da A maioria das referências bibliográficas vai para o rim, vai passar por filtração glomerular, tá? Então, ó, aumento da hemólise causa aumento da bilirrubina indireta, que vai aumentar a concentração de conjugação, aumentando a concentração de urobilinogênio, que vai, é uma molécula pequena, né? Ela sai ali do intestino e vai acabar aí indo por filtração glomerular. Tá? E o que que vai causar esse excesso de hemólise aí? A presença de hemoglobina H, porque essa variante 3, ela é conhecida como hemoglobina de Bart. Desculpa, doença da hemoglobina H. Bart é a próxima. Tá? Doença da hemoglobina H. Ele tá ali, né? Coloquei mulheres, tem a vida normal até a gravidez. Na gravidez ela vai precisar de mais hemoglobina e aí o corpo dela vai sentir. Tá, gente? Então, até ela ter a gravidez dela, ela vive normalmente. Vai ter anemia, né? Pode não ter esplenomegalia, vai viver a vida normal dela, tá? E aí, quando ela fica grávida, que é o problema, acontece, tá?
A nossa outra variante, e aí já é uma evolução tal, então nem o pai e nem a mãe, né, passou os genes necessários para o filho. Eu tenho a deleção dos quatro genes, né, aí o variante 4, tudo negativo, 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 né, porque sinal de deleção. Então eu tenho essa quarta variante, e aí eu vou ter, como é recém-nascido, né, gente, eu vou ter hemoglobina fetal. Né? Vou colocar aqui embaixo, que é alfa 2, gama 2. Tá? Então, como eu não tenho nada de hemoglobina alfa, que era para estar alfa, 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 não tenho nada de hemoglobina alfa, então não vou produzir. As minhas quatro cadeias vão ser gama. E aí, gama 4, conhecida como hemoglobina de Bartes. Então, é uma anemia eritroblástica grave, né? Porque o meu organismo ele está funcionando ali até 30 vezes, né? Medula até 30 vezes acima do normal. Então, ele começa a jogar reticulócito, né? Depois do reticulócito, ele começa a jogar as hemácias nucleadas, que são os eritroblastos. Então, o meu organismo ele não consegue suprir a capacidade. A capacidade da medula não consegue suprir o que o organismo quer. A hemoglobina bem baixa ali, cerca de 4 gramas por decilitro, né? E aí, como eu falei lá no começo, né? Se chegar a nascer, vai morrer horas depois, né? Ou até alguns dias depois, mas bem pouco vai sobreviver, mas a maioria dos casos é morte intrauterina. É incompatível aí com uma vida normal, né? Essa foi a alfa-talassemia. Ok, gente? E aí, a beta-talassemia é um pouco mais simples em relação a genes. E aí, a gente já falou lá no começo, tá? Que no meu problema aqui na beta-talassemia não são deleções. A deleção é um dos problemas. Aqui eu represento deleções para vocês, para ficar um entendimento mais fácil e mais didático, né? De homozigoto e heterozigoto, né? O homozigoto lá no último, né? Que aqui, ó, o homozigoto e aqui o heterozigoto, que heterozigoto ainda tem um deles, o normal é eu ter um aqui, né? Um do pai e um da mãe, e aí eu tenho o problema ou deleção em um deles quando é heterozigoto, e dois deles quando é homozigoto, tá? Então, só para coisa rápida, né? Para a gente falar, para voltar. Então, ou posso ter ou problema de deleção do gene, ou mutação, ou adição de nucleotídeos, ou deleção de nucleotídeos, ou eu posso ter aquela mutação entre introns e exons, né? Quem tiver dúvida, na hora que o vídeo ficar pronto, vocês voltam lá para o começo, tá? E aí vocês assistem lá aquela de novo, aquela explicação. Tá? Estou gravando aqui para vocês. Tá? Então a gente tem essas duas formas, homozigótica e heterozigótica, tem mais uma que as referências bibliográficas costumam colocar, que é intermediária, que é quando você tem um homozigoto, e essa homozigose aí, ela o gene ainda produz, ainda é funcional, né? Pouco, mas é funcional, então ele não tem ali muito, né? Não é muito afetado como se fosse o homozigoto normal, né? Então a gente chama isso de intermediário, tá bom? E aí, ó, essa a gente chama de beta mais, né? Beta mais é a deleção de um dos genes, né? Que é a forma mais clássica que acontece, deleção. Se o paciente tem uma redução até 30% das cadeias betas, então lembrando, tá? Mais uma vez, hemoglobina A, alfa 2, beta 2, só a hemoglobina A tem cadeia beta, então só a hemoglobina A aí vai ser afetada por esse problema de mutação, tá? Ou deleção, ou inserção, que seja de nucleotídeo, só a hemoglobina A. Então, o que que vai acontecer? Ela vai ser substituída pela alfa. Tá? Então, eu posso ter alfa 2, beta 2, alfa 3, beta 1, alfa 4. Tá? Porque
dentro da hemoglobina, eu vou ter esse problema de troca, né, dessas cadeias. Um terço desses pacientes tem, né, inchaço no baço, né, o baço palpável, esplenomegalia, né, porque essas células elas vão começar aí também ser acumuladas e retiradas lá pelo baço e pelo fígado também. Ah, mas no fígado é mais a segunda variante da beta-talassemia, que é a beta-zero. E aí eu tenho, ó, esses valores, né, de VCM, mas principalmente VCM abaixo de 70. Então, tem VCM abaixo de 70, já fica de olho. E hipocromia. Tá? Hipocromia, que é o VCM abaixo do valor de referência. E aí, no hemograma, é o que a gente falou das talassemias em geral, células em alvo, ponteado basofílico, reticulocitose, porque a beta-talassemia também, ela responde, né? A medula responde, eritroblastos, tá? E aí, na eletroforese, como eu não vou ter, eu vou ter diminuição da hemoglobina A, então o meu organismo vai tentar compensar com aumento de hemoglobina A2 e hemoglobina F, que vai ser demonstrado onde? Na eletroforese. Daqui a pouco a gente vai ver uma eletroforese de hemoglobina. E aí, como falei no começo, né, chamada de beta mais. E a outra variante chamada de beta zero, tá? Ó, beta zero. Não que eu tenha 0% de cadeia beta. Tá? Eu vou ter cadeia beta? Vou. O paciente vai fazer tratamento? Vai. Tá? Então, eu tenho ali a mutação, pode ser que ela produza uma certa concentração de hemoglobina beta também, que não é 0% de hemoglobina A, que é alfa 2 beta 2. A gente vai ter hemoglobina A, mas numa porcentagem pequena. Então, ó, eu tenho anemia evidente, já aparece já no idade recém-nascida, por isso que essas pessoas adultas, elas são tratadas, a concentração de pessoas no mundo não são tratadas de talassemia, gente, é raro, pouco a raro, né, porque os sintomas, eles são proeminentes, né, então a pessoa precisa fazer o tratamento, né, hiperplasia da medula óssea, que causa essas deformidades, porque ela vai tentar aumentar seus espaços para aumentar a produção, né? Hiperplasia significa aumento, né, da eritropoese ali. Hepatoesplenomegalia, né, quando eu vou ter a hemoglobina normal, que vai precipitar também, porque elas são instáveis, né? E isso vai ser detectado pelo baço. Como a concentração é elevada dessas células, o fígado também vai começar a retirar essas células, por isso que tem hepatosplenomegalia. Tá? Voltamos lá na concentração, né, quando a gente tem esse aumento de essa hiperplasia na medula óssea, e aí chega ao nível, né, tanto na terceira variante da hemoglobina alfa, como na primeira e segunda variante da beta também, né, a eritropoese ainda é eficaz. E aí, não vai ter muita hemoglobina montada corretamente para colocar dentro do eritrócito, e ela começa a fazer uma hemácia hipocrômica e microcítica, né? E aí, isso sinaliza para o meu intestino deixar uma concentração de ferro a mais, né, entrar no meu organismo. E aí, vai ter acúmulo de ferro, que vai causar vários problemas hepáticos, problema de crescimento, né, retardo sexual e intelectual. Tá? E aí a urina escura, que falamos sobre a bilirrubina, né? Presença de eritroblastos, reticulócitos, porque eu vou ter uma resposta de, ó, lembra do índice de reticulocitose, né? Que é a contagem de reticulócito vezes o hematócrito do paciente dividido por 45, e aí esse índice de reticulocitose vai estar sempre acima de 2,5%, porque é uma anemia que responde, né? Uma anemia regenerativa. E na lâmina, aquelas mesmas coisas, ponteado basofílico, reticulocitose, anisocitose, poikilocitose, hemácia em alvo, tá? E hemoglobina abaixo de 70 gramas por decilitro.